Eu vim aqui para gravar esse vídeo. Eu estou dentro de um galinheiro, né? O galinheiro da minha irmãzinha aqui, ó. O galinheiro, eu estou falando aqui para mostrar para vocês que o galinheiro não é um lugar onde cria galinha. O galinheiro tem de tudo aqui, gente. Tem desde peru, acho que peru acabou, mas tem pato aqui, ó. O galinheiro é um lugar onde tem muito pato. Para quem nunca viu um galinheiro, que tem umas patazinhas com as asas abertas, ó. Tem patozinho da normal, tem filhotinho de pata lá, o filhotinho de patinho tá ali, ó, que é um patinho, né? O patinho nasceu um só. É, os patos botam ovo, as galinhas cantam, e a galinha cantando, ó. Essa galinha acabou de botar um ovo. Sabe o que tá cantando, gente? Acabou de botar um ovo. Quando ela bota o ovo, essa aí tá gaguejando assim. E aí muita gente nunca viu uma galinha após botar ovo aí, ó. Essa aí botou ovo agora. Eu nem sei aonde que é o ninho dela, mas eu sei que ela acabou de botar um ovo. Se for lá, vai pegar, tá quente ainda. Então assim, é uma galinha rupiada, é uma galinha que não é uma galinha normal, rupiada, e aqui tá cheio de galinha lá, do Instagram ainda pegou um frango ainda para me levar, ó. Aí me dá um frango lá, eu tô levando lá um amarrado lá, vai me levar aí vivo. É, na verdade aqui, olha que tanto de galinha que tem aqui, ó, tem várias galinhas, vários galos, tem frango aqui, gente, isso aqui dá frango o ano inteiro. É frango para eles, comem o frango, comem os ovos, e a dona Estela passa um tempo aqui bom aqui cuidando dessas aves, adora mexer com isso. Um galinho ganizé ali, ó, para quem não conhece o galinho ganizé, esse é um galinho ganizé. Esse é um galinho que só a gente tem no viveiro só para dar dor de cabeça. O bichinho é briguento, ele só caça, briga com os outros, não bota ovo, não incomoda, mas é um bichinho bonitinho, lá. E tem a esposa dele, ó, que é a galinha ganizé, né? Na verdade tem várias, tem duas ou três galinhas ganizé, que também bota um ovinho muito pequenininho, ela tem uma branquinha lá no fundo, ó. Então nós estamos aqui dentro do galinheiro da dona Estela. E eu estou aqui mostrando para vocês que o galinheiro não é um lugar que cria galinha, não. É um lugar que cria galinha, cria pato, cria peru, cria tudo que tem aqui, ó. Essa galinha acabou de botar ovo, não foi, mano? É por isso que ela está gritando desse jeito. É, acabou de botar um ovo agora e fica gritando. Ali os patinhos, ó, tá vendo? Os patos, tem época que tem muita galinha da Angola, que agora acabou as galinhas da Angola. Mas o galinheiro é um lugar que não é um lugar que cria galinha só. É um lugar que bota ovo, que cria pato, um patinho em cima da coisa. Que eu acabei ganhando um frango aqui agora. É, eu não sei nem se eu vou dar conta de bala aqui. Tem uma pata aqui linda aqui, ó. Uma pata branca. É pata, madrinha, né, o pato? É pata. É pata. Uma patinha, olha que pata linda. É bonita, bota ovo. Então, ela come os ovos dela, tenta reproduzir. Aqui tem um, dentro do galinheiro a gente tem... Lugar tem o puleiro, onde que a galinha dorme. Alguém já viu falar em puleiro? Puleiro é o lugar que a galinha dorme. Elas dormem aqui, ó. Pra quê? Pra não ser presa.